Oi, bom dia. Vamos lá na rua, porque ontem eu dei um fora, gente. Ontem eu peguei o dinheiro para pagar a minha agência do cartão de crédito. Só que eu teria que ter pegado esse dinheiro e depositado na minha conta corrente. Que é dali que sai o dinheiro que meu marido faz o pagamento para minha agência. Eu esqueci e tô aqui com o dinheiro na bolsa. Então eu vou lá agora, vou aproveitar que a Mel tá com o pai dela. Marido tá trabalhando no escritório hoje, graças a Deus. Minha casa tá toda arrumadinha. Só tenho que fazer jantinha mais tarde, que eu já sei mais ou menos o que que eu vou fazer. E vamos lá comigo, que eu sei que vocês gostam de bater perna comigo, né? E aí, já que eu vou estar lá na rua, eu aproveito e bato uma perninha com você. Essa porta tá aberta? Ah, esses carros muito modernos. Não é muito a minha praia, não, viu? Vamos lá. Vou colocar vocês para ver a estrada um pouquinho, mas, nossa senhora, todo dia a mesma coisa, gente. Todo dia, toda vez que eu sair, vocês vão ver as mesmas estradas, as mesmas ruas. Ai, ai. Mete o dedo no joinha e aqui começa o nosso vlogão de hoje, tá bom? Partiu. Não me perguntem, gente, o que que tá acontecendo aqui que eu não sei, tá? Mas a cidade tá lotada de gente, ó. Ai. Todo mundo sabe o que que tem aqui hoje, menos eu, pode ter certeza disso. É porque, como diz o outro, eu vivo no meu mundinho, né? Quanto tempero lindo! A cidade tá lotada. E é uma feira, a gente sabe, né? A gente tá vendo que é uma feira. Eu amo isso aqui, ó. Essência. Um monte de coisa gostosa, cheiro bom. Tem até carrossel ali na frente para as crianças. Gente, será que hoje é feriado? Todo mundo sabe, menos eu. Não, mas não é feriado não, porque meu marido tá trabalhando, Pedro tá trabalhando, Luana tá trabalhando, todo mundo trabalhando. Por isso é que eu custei conseguir entrar no estacionamento. Agora eu entendi. Eu fiquei uns 20 minutos esperando para conseguir entrar no estacionamento. Os artesanatos, olha que legal. Eu amo esses balais. Bom, eu não tenho interesse nenhum nessa feira aqui não, tá? Vamos lá colocar meu dinheiro no banco, que hoje à noite precisa acertar lá com a minha agência. E quando tem movimento assim na rua, a Cirila costuma estar no café. Vamos lá ver se ela tá lá. Vixe, Maria, tem um doido ali, gente, ó. Eu tô fora, hein? Fico perto de gente doida. Você viu um doido assim na rua, gente? Casca fora de perto, viu? Doido é doido, ele pode fazer qualquer coisa, do nada sai atirando, esfaqueando pessoas na rua. Deus o livre e guarde, viu? Eu, quando eu vejo um doido assim, eu falo, corro as distâncias, vai longe dele. E nem pagar pelo crime ele paga, viu? Que é doido. Agora, gente, eu vou atravessar essa multidão aqui de novo, que eu vou passar lá na Manô e tentar comprar uma câmera nova, porque eu tô com uma câmera só para fazer ao vivo e gravar vídeos. E isso tem me atrapalhado muito. Às vezes eu tô fazendo um vlog,
Aí eu quero entrar ao vivo, não dá, porque senão vai atrapalhar o vlog. Às vezes eu tô subindo um vídeo, aí eu não posso entrar no ao vivo, porque eu tô subindo o vídeo, aí eu tenho que fazer a capa, enfim, não tá dando. Pra uma câmera só não tá dando. E eu aposentei a minha outra câmera, que era o Huawei, porque tava bugada, a imagem não tava ficando mais bacana, tava deformando a pele, sabe? Aí eu aposentei. E outra, ele foi instalado o aplicativo de abrir e fechar o portão, né, da minha casa no Brasil. Então eu aposentei. Que era outra coisa também, que às vezes eu tava usando o telefone e aí eu tinha que interromper porque eu tinha que abrir e fechar o portão. E ele não funciona na rua, porque não tem internet. Então tinha que, quando eu saí, eu tinha que deixar ele em casa para, caso tivesse que abrir o portão, porque estava em obra, o marido abria. E eu vi um Samsung ali por 200 francos. Quem mora na Suíça aí sabe. O que é 200 francos? Acabou mil reais. Mas quem mora na Suíça sabe que um telefone, por 200 francos, ele está com preço muito bom. E pelo menos ali, o que me interessa é só a câmera. Eu testei a câmera e parece que a câmera é tão boa quanto essa aqui, ó. Que também é um Samsung. Então vamos lá. Até que eu consigo atravessar isso tudo aqui. Felipe, pinto no lixo. Fui comprar um telefone por 209 francos, achando que eu tava arrasando, que ele tava muito barato. Cheguei no caixa, fui pagar, ele era mais barato ainda, 179. Vou mostrar pra vocês. Esse aqui, ó. Galaxy AO3S. A câmera é muito boa. Ah, mas é eu que não vi, ó. Mas mesmo assim, olha, de 209, ele tava por 198, mas eu paguei 179. Mata cobre, mostra o pau, peraí. Aqui, ó, 179 eu paguei. Arrasou, doido. E passou no cartão, tá? Meu cartão tá arrasando. É a mesma coisa no Brasil, gente. Do marido não passa, o meu passa. Mesmo quando tá estourado, passa. O meu já estourou, eu estourei ele de novo ontem, agora acabei de estourar o resto. Aí tá bom, precisava de outra câmera, porque tá prejudicando muito meus canais, né? São três. Adoro. Cacau, você não tem mais o que fazer, não? Ah, tem, amor, tem muito o que fazer, viu? Eu posso ter 10 canais, mas minha casa tá lá, cuidada, meus netos, minha família, toda cuidada, viu? Os canais são minha balada, meu boteco. Entende? Minha diversão. Eu amo, me divirto com o YouTube. São 10 anos de muita dedicação, inclusive, ao canal, viu? Por mais que eu tenha muito o que fazer, eu sempre tiro pelo menos 2 horas do meu dia para me dedicar ao canal no YouTube, aos canais no YouTube. Agora vamos bater perna? Vamos aproveitar que nós estamos aqui e vamos dar uma olhadinha no que tem de brinquedo para meninada, porque Natal chegando, né? Cheio de gente comprando. Bonequinhas. Bebê eu já dei para as duas, bebezinhos. Isso aqui eu já dei para a Nina, só que a dela é morena. Eu acho que criança tem que ganhar brinquedo, né? Mas, nossa senhora, já é tanto brinquedo que essas meninas têm. Difícil de achar uma coisa diferente, porque graças a Deus elas têm tudo. Roupinhas. No vídeo de ontem, no vídeo que eu postei ontem, teve uma pessoa que falou assim: Cacau, a vida é uma só. Compra tudo que você tem vontade de comprar, não deixa pra amanhã não, porque você pode não ter tempo. Concordo plenamente com você, amor. Mas isso não quer dizer que eu tenha o direito de deixar de cumprir com os meus compromissos, com quem eu devo, porque me prestou o serviço, para eu cumprir os meus desejos de comprar o que eu quero, né? Eles trabalharam, eles me prestaram um serviço e eu tenho que pagar o combinado com eles, né? Depois, quando eu não tiver devendo ninguém, aí eu posso pensar em mim e só em mim, né? E comprar tudo que eu tô com vontade de comprar sem estar devendo nada para ninguém, né? Esse negócio de deixar de pagar o que deve.
para comprar o que tem vontade. Aí comigo isso aí não rola não, viu? Sou muito responsável com as minhas coisas. Mexendo comigo ali, ó. O pessoal na Suíça tá ficando acostumado já com os blogueiros pelas ruas. Eles mexem com a gente pra chamar atenção na câmera, no vídeo. Nossa, muita gente na rua, gente. Na passadinha num broken house que tem ali, ó, é um brechó. Mas é um brechó bem pequenininho. De centro de cidade, né? Mais complicado de ser grande. Mas tem muita louça, muita coisa de casa, muita roupa de frio. Tem barraquinha pra todo lado, ó. Até saindo do meio da muvuca ali tem barraquinha. Aí eu amo esse pedacinho aqui, ó. Aqui é do lado do restaurante, nosso restaurante favorito, que a gente gosta de vir comer pizza. E o coisa é aqui. Aqui, tá vendo? Vamos lá dentro? Vou tentar filmar, tá? Não sei se eu vou conseguir, não. Que bonitinho. Os bonequinhos pro presépio. Tudo de pano. Que fofo. Sai por 65 francos tudo. Eu vou ficar mostrando minha cara, não, gente. Vocês estão cansados de conhecer minha cara, né? Vocês gostam de passear pela cidade. Aqui é a polícia, ó. Ali é aquele museu onde a gente já passeou. Eu saí lá do brechó porque não tem nada de interessante. A única coisa que eu vi que eu achei muito bonitinho foi os bonequinhos lá do presépio. Tudo feito de pano, bonequinho de pano. Eu não lembro de já ter visto, não, presépio assim, com as figuras de pano, não. Achei fofo. Passear um pouquinho. Garantir o vídeo de hoje, já que eu tô na rua, né? Porque, nossa senhora. Dona de casa, não. Quando chegar em casa, eu mostro pra vocês que a casa tá toda arrumadinha. De vez em quando, eu largo tudo pra trás e saio. Largo. Depende do que eu estou indo fazer, né? Se eu estou indo socorrer um filho, foda-se a casa, eu saio e vou socorrer meus filhos. Se eu estou indo, sei lá, para alguma coisa relacionada à minha família, à minha saúde, à minha vida, aí sim. Mas hoje não, eu só precisava vir depositar o dinheiro que eu estava com ele na bolsa no banco para mais tarde, para a noite, meu marido efetuar o pagamento lá na agência. Porque amanhã inteira uma semana que eles mandaram. E eu não gosto de passar de uma semana pra acertar, sabe? E pra ele acertar, o dinheiro tinha que estar na minha conta. Porque eu passo o dinheiro pra ele, ele não gosta. Porque aí ele fica com esse monte de dinheiro no bolso. E vocês sabem, né? Dinheiro na mão é vendaval. Vamos passear. Eu amo isso aqui, ó. Por isso que eu quis fazer minha casa também na beira da rua, ó. Tá vendo? Ó. Pena que os carros não cabem dentro do estacionamento da minha casa. Não cabe, o carro não cabe. Senão eu colocaria portas assim pra fechar o estacionamento. Tá vendo? Ó, as casinhas tudo na beira da estrada, ó. No Brasil também tem muito lugar assim ainda, né? Eu acho, eu sempre gostei, sempre achei fofo. Lá na frente da minha chácara ainda tem 1,20 m, se eu não me engano, de calçada que eu tenho direito. Aliás, já tem até um canteirinho lá, né? Que eu até gramei ele agora com o que sobrou das gramas que o Valério tirou. Tem um parquinho ali, ó. As crianças brincarem. Todo canto tem um parquinho para as crianças brincarem. Para todo canto tem um negocinho onde você pode pegar saquinho pro cachorro fazer cocô e se recolher com saquinho, porque a gente paga o imposto pelo cachorro, né? A gente paga por volta de 170 francos, se eu não me engano, o imposto da Bela.
Vamos subir, porque senão eu acabo ficando muito longe. Eu não quero demorar aqui, não. Porque já são quase 4 horas da tarde. Eu quero ir embora, eu quero fazer minha jantinha. Olha que guirlanda linda! Que, gente, 100% artesanal. Olha que linda! Muito linda. Deixa eu ver o preço. 235 francos. Infelizmente, eu não pago nem... Mas nem que eu tivesse com dinheiro sobrando. 235 francos é o preço da árvore inteira de Natal. Não pago, não. Eu amo serviço artesanal e tal, mas eu não consigo entender por que de tão alto valor, sendo que matéria-prima ali é praticamente zero. Aquilo ali é tudo natural, é tudo pinha, que foi tirada da natureza. Aí não. 235 francos, pelo amor de Deus, né? Que cheiro maravilhoso essas velas. Cheiro de comida. Tá tentador. Eu amo comida de rua. Vocês também gostam, gente, de comida de rua? Festa de rua? Eu sempre como muito quando eu vou em festa de rua. Não tá muito frio não, viu? Vocês estão vendo que eu tô com roupinha de... jaquetinha de outono. Tá muito frio não, deve estar o quê? Acho que deve estar uns 16 graus. Delícia, eu amo essa temperatura. 16, 14, 15 graus, eu amo. Nossa, até eu conseguir atravessar esse povão todo aqui. O pessoal gosta da câmera. Agora eu vou ali buscar meu perfume, porque sobrou um dinheirinho. Sobrou 100 francos. Eu vou comprar meu perfume, que tá R$49,90. Antes que eu fico sem. Se é que eu já não tô sem, né? Pronto, gente. Vim buscar meu perfume aqui, ó. E esse não é o Eau de Toilette, não, tá? É Eau de Parfum. É mais forte. Eu prefiro o Eau de Toilette, mas o Eau de Toilette tá no preço normal. Eu aproveitei e perguntei pra minha vendedora ali da Importe Parfumerie que feira que é essa aqui, porque eu não sei o nome da feira. Ela falou que é o Matini, a Feira Matini, que acontece todos os anos antes do Natal. A gente encontra muita coisa especial que você não encontra no mercado normalmente. Aqui você encontra na feira. Muito bacana. Agora vamos para casa, né, gente? Vocês já meteram o dedo no joinha? Bom, gente, ó. Então fica aqui, né? Vlogzinho de hoje, que eu acho que já tá longo o suficiente. Que bom que eu consegui pagar minha dívida e comprar as coisinhas que eu preciso e que eu quero, né? O perfume que eu quero. E o telefone que eu preciso. Tá vendo, ó? Quando a gente procura viver de maneira certa, a gente não precisa deixar de honrar nossos compromissos, honrar com as pessoas que confiaram na gente, de fazer trabalho pra gente. Porque o pouco com Deus, ele vira muito, né? E o muito sem Deus, eu acredito que ele vira nada, porque... Não sei não, hein, se é prazeroso viver cheio de coisas, mas também cheio de dívida no mercado, com o nome sujo, tendo a imagem cada vez mais denegrida pela desonestidade. Mas eu vou deixar rolar mais um pouquinho o vlog aí, até chegar em casa, para vocês verem as paisagens que vocês gostam, tá bom? I'm gonna run.
O dia hoje tá maravilhoso. A temperatura 19 graus. Tá até mais do que eu pensei que tivesse. Para mim essa temperatura é perfeita. Eu arrumei minha casa toda com a porta da cozinha aberta, que tava uma delícia a temperatura. Vou chegar lá em casa agora. Vou fechar esse vlog aqui e vou abrir um outro vlog de comida que vocês gostam. Vocês falam, vocês aí que falam. Aqui tem gosto para tudo, né? Nesse canal aqui tem gente que chegou aqui por muitos conteúdos diversificados, porque é um canal tudo junto e misturado, né? Então vocês aí que gostam das comidinhas, eu vou fechar esse vlog aqui e vou abrir um outro vlog fazendo janta. Eu vou fazer filé de salmão com purê de mandioquinha e um molho bem delicioso. Eu esqueci como é que fala em francês, provoir, uma coisa assim, que é um molho com muita pimenta do reino, tá? Eu sei que pimenta do reino é sim um veneno, mas é aquele ditado, tudo que é demais é ruim, né? Se você comer todo santo dia pimenta do reino, é um veneno, sim. Mas eu particularmente, eu passo anos sem comer pimenta do reino. Mas de vez em quando eu como, sim. E esse molho, então, ele é delicioso. Quem quiser ver como é que eu vou fazer, assiste aí os próximos vídeos, tá bom? Que provavelmente será o vídeo depois desse aqui. Vou deixar vocês ficarem vendo aí a paisagem. Só que eu vou cortar o túnel aqui. Jesus, Maria José, que dia lindo! Temperatura maravilhosa. Eu não sei porquê, tá, gente? Mas 19 graus aqui pra nós não é tão frio como é pra vocês no Brasil. É diferente. Eu não sei muito bem explicar qual que é a diferença, não. Mas é diferente, tá? 19 graus aqui pra nós não é um frio tão ardido como eu acredito que seja, de acordo com o que vocês contam aí nos comentários. Pra mim, particularmente aqui, ó, andei a cidade toda, rodei pra lá, rodei pra cá com uma jaquetinha de outono, viu? Não é aquela coisa horrorosa, não. Ontem tava bem mais frio do que hoje, essa noite fez bastante frio, porque a noite já tá batendo zero, né? Menos zero. Mas de dia, ultimamente tá tendo dias bonitos assim, ó. Não todos os dias, mas tá tendo muitos dias bonitos assim, ó. Esse outono tá atípico, assim como foi a primavera, assim como foi o verão e assim como eu tenho desejado que seja o inverno também. Já que foi tudo atípico, primavera, verão, outono tá sendo, eu espero que o inverno seja atípico também e que não tenha um inverno muito rigoroso. É o que eu tenho orado e pedindo a Deus, para que ele mostre para esses gananciosos que quem manda aqui é ele. Olha o cara atravessando na minha frente, olha. Aí, ó, mata a família toda e ninguém sabe por quê, né? Olhou pro lado de lá, mas não olhou pro lado de cá. O lado de cá que é mais importante, que vem a curva logo ali em seguida. Enfim, aqui agora vocês já conhecem, né? Já tô chegando em casa, vocês viram como é que é pertinho? Vocês acompanharam aí em tempo real. Saí de Schaffhausen e cheguei aqui na minha cidade. Tempo real. Batendo papo com vocês. Então, ó, eu vou parar com esse vlog por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de passear aí um pouquinho comigo, ver lá a feira de Natal, feirinha de Natal, que acontece muito agora nessa época do ano na Suíça e creio que na Alemanha também, em outros países europeus também. E eu consegui descobrir o nome dessa feira específica de hoje, tá? Matine. Um beijo, fiquem todos com Deus e a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Nem vou mais mostrar minha cara não, que vocês estão cansados de conhecer minha cara. Só não esquece, por favor, de meter o dedo no joinha pra eu ver que vocês gostam desse tipo de vídeo. É o joinha que é o filtro, né? Pra gente ver o que vocês mais gostam por aqui, tá bom? Não só no meu canal, mas como no canal de todo mundo. Beijo e até o próximo. Fui!